Boa tarde, pessoal. Aqui, professora Fernanda, mais uma vez com vocês. E hoje, para conversar um pouquinho a respeito de colete postural. Você tem dor na coluna, está pensando em comprar um colete desse? Então, antes de gastar seu dinheiro, assiste esse vídeo. Vem comigo. Vamos conversar sobre a sua coluna. Como é que anda a saúde da sua coluna? Você anda com dor? Você anda com tensão? Você anda com a postura assim, né? Encurvadinho? Tá com 30 anos, tá encurvadinho? E aí você abre o Facebook e de repente me aparecem várias propagandas de coletes posturais que você veste assim e fica assim, né? Anda assim. Gente, olha a bagunça que tá ali atrás da galeria do meu marido, tá? Finge que você não viu. Então, volta lá. O que que vai acontecer quando você usar um colete postural? A sua postura vai ficar mais bonita? Vai. Você vai parecer mais alto e mais elegante? Vai. Você vai enfraquecer a sua musculatura? Vai. Quando você tirar o colete, você vai sentir duas vezes mais dor? Vai também. Então, gente, como é que funciona? O teu corpo é uma coisa muito inteligente, uma estrutura muito inteligente. A gente come, a gente respira e a gente usa tudo aquilo que a gente come, o que a gente respira para transformar em energia. Eu não vou entrar aqui tecnicamente na produção de energia do teu corpo. Energia é o que faz a gente parar de pé, tá, gente? Não estou falando energias celestiais, nada disso, não. É energia para você viver, para você estar de pé. E aí, quando você gasta energia com algumas coisas, você vai deixar de gastar com outras. Como assim? Se eu estou lá fazendo uma atividade física, o meu corpo entende que eu preciso gastar energia para manter aquela atividade física. Se eu como, eu entendo que eu tenho que gastar energia com a minha digestão. Se eu estou cozinhando, eu preciso gastar energia porque eu estou cozinhando. Então, qualquer atividade do teu corpo demanda energia. E isso não é diferente com os músculos. Se você coloca alguma coisa no teu corpo, um colete ou alguma outra órtese, que a gente chama, então o pessoal no banco vai lá e coloca uma munhequeira, né, poder deixar os dedos e o antebraço retinho, e você vai deixar de fazer com que o músculo entenda que ele precisa funcionar. Porque tem alguém amparando esse músculo, porque tem alguém amparando e fazendo a função dessa estrutura. E aí, o que que vai acontecer? O teu corpo fala assim: vamos colocar em números imaginários. Ah, eu tenho aqui, eu produzo 10 de energia e estou gastando 9 de energia para poder me manter digerindo, dormindo, fazendo atividade física, trabalhando e etc. Se eu coloco um colete, o meu corpo fala assim: ah, eu preciso produzir esses 10 de energia? Eu não preciso produzir esses 10 de energia, eu não estou gastando. Né? Se eu não preciso gastar, eu não vou produzir. E aí você enfraquece a produção de energia do teu corpo, tornando o teu músculo preguiçoso. Se tem alguém que faça por mim, eu não vou fazer. Nosso corpo é econômico, gente. A gente só vai produzir e gastar energia com aquilo que teu corpo julga que é interessante produzir e gastar energia. E se tem alguém gastando por você, fazendo isso por você, você não precisa mais produzir. E trazendo isso para a medicina chinesa, quem cuida da produção de sangue, da nutrição dos músculos é o seu fígado. Quem mantém o teu músculo nutrido de sangue e de oxigênio é o fígado. E quem faz você ter força muscular é o baço. Aí você entra na promoção, né, e compra um colete daqueles que trança atrás assim, né, a gente chama de costas nadadora. E anda com aquele negócio o dia inteiro assim, ó. Nem aparece meu pescoço aqui, né? Aparece a cabeça. E aí o teu músculo das costas vai falar assim: olha só, corpinho, cérebro, veja bem, esse ser humano tá usando um negócio que substitui a minha função aqui. Então, não precisa gastar com isso, não. Não precisa gastar com isso, não. Manda lá uma informação pro fígado que nutre o músculo, manda lá uma informação pro baço que dá força pro músculo, que não precisa mandar energia sangue pra mim, não. Não precisa me manter forte, não, porque tem alguém aqui me sustentando. E aí o teu baço, o teu fígado, que produzia 10 de energia, vai produzir 8, vai produzir 7, vai produzir 6. Porque você não está mais utilizando as estruturas que eles precisam manter fortes. E ao longo de 6 meses, 1 ano, quando você tirar aquele colete, os seus órgãos que mantêm as suas musculaturas fortes estarão
enfraquecidos. A sua dor vai se tornar crônica e muitas vezes já sem cura. Por isso, pessoal, olha só, você vai enfraquecer baço e fígado ao mesmo tempo. E abrindo um parênteses, parte da função do baço é manter a musculatura forte. Parte da função do fígado é você manter o sangue circulando. E aí o que vai acontecer? O que vai acontecer é que você vai enfraquecer outras funções, porque o fígado produz 10 de energia para manter um papá de funções. O baço também. É o baço que mantém a sua memória, é o baço que mantém a sua capacidade de aprendizado, que faz com que você emagreça, que faz com que a musculatura seja forte, que faz com que você caia no sono rápido sem ficar pensando antes de dormir. É o teu fígado que mantém o músculo nutrido, que mantém a sua mente focada em algo que você deseja realizar, algo que você deseja fazer. É o teu fígado que mantém o teu metabolismo bom e você digerindo os 4 tipos de alimento. E aí você enfraquece baço e fígado porque quis usar um maravilhoso colete postural. Então, Fernanda, você é contra o colete postural? Quase que 100%. Só não sou 100% porque existem casos de pós-cirúrgicos que a gente precisa de um apoio para que o paciente se restabeleça mais rápido e vá fazer o que é certo fazer, que é o que, pessoal? Fortalecimento muscular. Vá fortalecer os seus músculos, seja no pilates, na musculação, no funcional, no TRX, no que você quiser, na natação, mas fortaleça. Se você precisa de um colete postural porque está corcunda, isso significa que a sua musculatura peitoral está encurtada e você não consegue manter a postura aberta e a musculatura do seu dorso também está fraca, não conseguindo puxar sua postura para trás. O que você precisa fazer? Você precisa fortalecer, alongar o peitoral, fortalecer as suas costas, sua torácica, para que você mantenha uma postura adequada. Vai para o RPG, né, reeducação de postura, vai reeducar essa postura, porque o RPG também fortalece, além de reeducar. E aí você não vai enfraquecer os órgãos que a medicina chinesa diz importante, não só para os músculos ou para outras funções. Então hoje, você vai economizar o dinheiro do seu colete postural para pagar aulas de pilates ou sessões de RPG ou sessões de musculação funcional, o que você quiser, mas vá fortalecer. E assim você evita um desequilíbrio físico, um desequilíbrio energético. E lembrem-se, fígado e baço em medicina chinesa tem ligações com o psíquico. O baço com a preocupação, o fígado com a raiva, com o estresse. Quanto mais enfraquecidos, quanto mais desequilibrados energeticamente, mais preocupado, mais estressado você vai ficar. Então, lá o seu colete de postura pode dar um problema psíquico mais tarde, além de tudo que eu já falei. Vamos fortalecer, pessoal? Então, um beijo grande para vocês. Aperta o xing-ling aí, ó, que é esse sininho que tá aí no lado, para você receber as notificações e os vídeos do nosso canal. Para quem já é acupunturista, sugiro que visitem meu blog, www.facilitandoacupuntura.com.br. Se quiserem mais material, tem a loja.facilitandoacupuntura.com.br. E para você que quer se alimentar melhor, tem o meu livro de alimentação terapêutica chinesa, disponível na acushop.com.br. Espero ter esclarecido para vocês. Não usem colete. Um beijo enorme e até a próxima.